deixa eu te perguntar uma coisa. Você está satisfeito com essa data de hoje? 87 anos. Está satisfeito? Muito! Perfeitamente, a senhora de palma aí, família. E muito! Vamos correr aqui a plateia. E vamos falar com a tia Vidal, vai cantar o nome. Vamos lá, meus amigos, como é o nome do senhor? Neemias. Tia Rizal, quer cantar? E hoje? Estou muito satisfeito porque eu pertenço à família. E o Milton merece tudo isso aqui, muito bonito. Perfeitamente, a salva de palmas para o meu. A senhora, qual é o seu nome, por favor? A senhora está sabendo quem é que está fazendo essa cobertura do aniversário do Milton? É a Web Rádio Pataco, Sul do Litoral. Ela está fazendo uma cobertura total dessa brincadeira sadia de todos que estão aqui. E o Milton Barros está aqui presente também, para manter o diretor da Rádio Web Patacas, que é Jonas Cavalcante, que é repórter, jornalista e radialista. Formado, não é? Voltar, é formado. Então, meus amigos, nós estamos muito satisfeitos com a brincadeira de hoje, com o aniversário do Milton Lopes Cavalcante, conhecido como Milton Barros. Qual é o seu nome? Raimunda, o que você diz aqui no aniversário do Milton? Está satisfeita? Está ótimo. E é isso aí. Então, meus amigos, maestro, você vai ficar atento. Ainda tem aqui uma pessoa aqui. Rizal, você é irmã do Milton. É. Eu estou tendo uma lembrançazinha de você no tempo de garoto de 17, 18 anos. É, mas faz muitos anos que a gente não se vê, então a gente passa batido no pedaço. Então o que você acha aí do aniversário do Milton? Maravilhoso. Uma maravilha. É, ela vai cantar uma música para o Milton. Vai, vai. É, né? Não pergunto o nome dela completo. O que mais? Faltou um. É o que mais? Na Hermine, o quê? Diga! Pode falar. Faltou um ramo. Então, gente, é isso aí. A programação que nós temos aqui através da Rádio Web Patacas, que está no ar de 6 meses. E não esqueça, procura sintonizar a Web Rádio Patacas, que vocês vão ouvir as melhores músicas em 24 horas. Maestro, você está preparado aí, maestro? Então, quantos anos, maestro, você faz de programação? 30. 30 anos? Que é muita coisa, viu? É muita. Fazendo a turma balançar o esqueleto. É. E aqui nós temos também aqui o nosso vocalista, é uma pessoa considerada, uma pessoa boa. E você, quantos anos de número? 33. 36? Tá bom, tá tudo bem. Então vamos pra frente e atrás de gente, segundo diz o mais super de corpo. Vamos lá, maestro. Vamos deixar com o maestro aí, que o maestro vai entrar quente mesmo.